Olá, eu sou a Daiane Barreto, estudante da UFRJ, e eu trago para vocês mais um ensaio da música Casa de Farinha no violino. Como eu falei no último ensaio, eu estou trabalhando com o método AB, que a gente toca a primeira parte da música, que a gente chama de A, duas vezes, e depois a gente toca a parte B, a segunda parte da música, mais duas vezes. Então fica A, A, B, B. E nisso, com esse método de repetição, para poder limpar melhor, né, tocar melhor, fazer com que a música tenha uma sonoridade melhor, eu também estou tocando num andamento que seja um pouco mais confortável para justamente ajustar algumas coisinhas de afinação, posição dos dedos, arcada e tudo mais. Levando em consideração as dificuldades do meu instrumento, que são muitas, mas é isso, aos poucos a gente está evoluindo e esse foi o meu ensaio dessa semana. E eu espero vocês no próximo ensaio. Tchau, tchau!